Uma excelente tarde para você que se liga no Meio Dia Esporte. Sejam todos muito bem-vindos. As escolinhas de atletismo da região já percebem um aumento na procura pela modalidade. É mais um efeito dos Jogos Olímpicos. Veja. Os Jogos Olímpicos terminaram, são parte do passado agora. Mas as competições no Rio de Janeiro já deixaram um legado. Graças ao atletismo, por exemplo, aumentou e muito a procura pela modalidade nas escolinhas de Balneário Camboriú. A molecada ficou mais motivada com o efeito Bolt, né? Todo mundo quer ver o Bolt, todo mundo soube do Bolt. E dos brasileiros também, que tivemos ótimos resultados no salto com vara, na marcha, e isso repercutiu aqui. Tivemos uma evolução, um aumento significativo de alunos aqui nas nossas escolinhas. Carlos começou como qualquer criança na escolinha, mas está levando o salto com vara a sério e mostrando talento. Tanto que alguns meses atrás, ele disputou o Campeonato Mundial Escolar na Turquia. Mas durante as Olimpíadas, o Carlos passou por um sufoco para acompanhar a prova de Thiago Braz. Um verdadeiro sacrifício. Eu estava em casa, eu estava resolvendo os problemas para minha mãe. E daí eu queria ver. Aí eu passei na rua e vi que o portão da vizinha estava aberto. Então eu invadi, tipo, pedindo para ela, moça, deixa eu ver ali, porque eu queria ver. Daí a moça se apavorou, gritou, falando ladrão. E eu não, tentando explicar. Até que ela entendeu que eu queria só ver a prova, que era o salto com vara, que era do Thiago Braz. Para alegria de Thiago Braz, veio o ouro. E para alegria do Carlos, ficou tudo certo com a vizinha. Entendeu, tia? Ela se emocionou junto e viu. Foi bem legal. Se no futuro alguns deles vão chegar a disputar, quem sabe, os Jogos Olímpicos ou uma outra competição internacional, a gente não sabe. Agora, uma certeza a gente já tem. Graças ao esporte, cada um desses alunos, desde agora, já está dando um salto para o futuro. Hoje a gente vê a sociedade, ela é muito sedentária, né? Tá muito sedentária. E a gente tenta fomentar isso na criança. Além de o trabalho técnico e melhorar também a expectativa deles de vida, né? Além de treinar, eles acabam vislumbrando uma faculdade, coisas do tipo, ter pessoas melhores ainda.